um vídeo no canal. Bom, galera, quem não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho. Quem já é inscrito, não ativa o sininho, ativa o sininho agora mesmo. Sei que não tem ninguém inscrito, mas se inscreva e ativa o sininho, galera. Bom, galera, hoje aqui, galera, é um vídeo diferenciado, porque eu tô trazendo dois jogos super maneiros, galera, que é de moto. Um é o Cafe Roster, que eu já trouxe aqui no canal, galera, ó, coçando a orelha. Eu tô seguindo o canal, galera. Então, e o outro é o World of Riders. É um jogo só de Hornets, galera. Tem uma meiota, galera. Eu não sei se é meiota mesmo, galera. Eu não sei nem se é brasileira, se é americana. E tem uma Hornet lá meio antiga que eu não sei nem se é americana e brasileira também. Então, vamos pro vídeo, que é isso que interessa. Lembrando que os links dos dois jogos vai estar na descrição do vídeo, galera. Então entre lá e confira. É nóis, vamos pro vídeo. Bom, galera, firmeza. Então o primeiro é o Coco. Eu já passei no aqui, né? Acelera. Dá uma curvinha. Nossa, atropelou eu. Mancada, mano. Eu tenho um vídeo aí. Como liberar o grau. Nossa, mano, bati aqui. Galera, eu tava falando baixo porque eu tô um pouco longe do microfone. Agora eu me aproximei mais. Então, galera, esse vídeo é muito foda, mano. Nossa, que atropelou? Esse cuzão aí, ó. Vai. Nossa, mano. Então, galera, o primeiro vídeo é esse. Bora pro segundo, galera. Bom, galera, então, agora aqui. Segundo jogo é esse aqui, o World of Riders, que é o nome de Hornets brasileiros. Tem muitos Hornets aqui brasileiros. Eu tô com essa BMW brasileira. Ela não fica marca, mas eu sei que é BMW, porque o padrinho tinha dessa. É meu padrasto não. Ó, meu cunhado, mano, tô zoado. Meu cunhado tinha dessa. Firmeza, galera, então, bora. Vou mostrar pra vocês como é que joga. Quando você começa o jogo, tem a opção primeira pessoa e terceira pessoa, galera. Eu sem querer querendo, não sabia dessa coisa. Sem querer querendo, apertei terceira pessoa. E nós tá então de terceira pessoa. Boa, galera. Aí, galera, essa é a primeira pessoa que eu terceira pessoa, galera. Se eu tivesse feito a primeira pessoa, eu não sabia. Tem opção de primeira